Arda mensa. Ej, ty ty kulturu druhá nějaká asamblej, jdeme taky to. A sama jau tak nějak gen. Ogi, só vamos passar.
Isabel Vuri de Kito, na sua waka. Tu não falou, não? Tu tá na coisa, não é? De Longueia. Dara minha chita aqui na Popocana Sané de Coduia. A Popocana Sané de Coduia. E não tem que não entrar no ministério quando não faz. Tane, make it a gue, make it a gue, abop kwao ya, abop sama wanishia, make it a gue. Kwa kusire pja wapeko, ya maa mino koru.